alô é esse, pai? Fala comigo. Quem é a foto do Jair? Imagina se fosse nós aqui que tivesse tomado 5-0, 5-1 no outro jogo. Como é que não ia estar hoje? Então não vai ser fácil. A gente pode tornar o jogo fácil. Então entra forte, entra ligado. Entra ligado. Então hoje aqui não pode ser diferente. Tá ruim pra gente, mas também vai estar ruim pra ele. Tá bom, é isso aí. Então vamos lá, cada um junto aí, abraçado, a gente tem que estar aqui. Vamos terminar assim também, vamos conseguir uma grande vitória hoje. Amém. Agora é a hora, a morte é de morar.
Eu já todo mundo jogou aqui contra o time de interior chato que fica no tornozelo e bola ruim. É esse jogo, mano. Então tem que bater. Prepara. Isso aí, vamos. Ninguém é o aqui. 1, 2, 3, ABC! Tag. Potiguar é na Band, tá em Maceió. Abraço, Maceió, belíssima capital do estado de Alagoas. Veio o ABC pro setor de ataque, Michael Douglas ajeitou de cabeça, olha o gol! Gol! É do ABC, Rafael Luiz! Em jogada pelo lado esquerdo, lançamento para o Michael Douglas. Ele ajeitou de cabeça na medida para o Rafa Luiz, só mandar para o fundo do gol. Chute Garcia para o ataque, Alan Dias vai no meio, Felipe bateu para o gol. Fulminante da equipe do ABC, Felipe Garcia foi levando no peito, na raça. Ele bateu em cima do Rafael Luiz. Quase foi a nocaute. Quase foi a nocaute. Pancada. Vai embora, Gustavo. Fez o passe. Michael Douglas cortou o goleiro. Vai pintar o terceiro gol. Sacramentar de uma vez por todas a vitória do ABC. Ele cortou o goleiro Oliveira com muita categoria para mandar pro fundo do gol, Michael Douglas. Importante para a gente dar continuidade no nosso trabalho. Acho que o histórico dos jogos aqui tinha sido desse jeito. Feliz por poder tá quebrando, né, um pouquinho desses resultados que vinham aqui e falava que o jogo é difícil. Realmente o pessoal complica um pouco, mas os companheiros, todo mundo estava pronto para a dificuldade. Graças a Deus a gente está saindo daqui com uma baita de uma vitória. Tá muito feliz de voltar a marcar com essa camisa, é sempre um prazer. Temos um passo importante para a nossa classificação. Agora temos um jogo importantíssimo em casa para carimbar essa classificação. A palavra do é o bigodão, é o cabrão. Fiquei muito feliz em fazer o gol, mas não fiquei só feliz pelo gol, mas sim pela virada, né, que a gente fez. Um jogo muito difícil, um jogo da dificuldade muito grande. Então fiquei muito mais feliz pelo resultado que pelo gol. Valeu, é isso. Tá mal, um dia que não tá legal, briga mais, um dia que não tiver brigando tanto, vai sobrar na técnica. Mano, a gente tem que ser isso aqui, velho. Tem que ser esse espírito. Que aí sim a gente vai conquistar todos os objetivos que a gente traçar. Pode ter certeza disso, cara. Parabéns pra todo mundo aí.